Been up all night, so you don't wanna wait on me. I'm about to catch my flight, so you don't gotta wait on me. Beleza com você, manos? Eu, Xuxa LGP, começando mais um vídeo pra vocês. Seguinte, rapaziada, hoje, mano, começando mais um vídeo pra vocês. Seguinte, rapaziada, hoje, mano, vamos reagir mais um som aqui do canal. E hoje, mano, um som daqui do canal não. E hoje, mano, vamos reagir à música de Cauê e Caveirinha. Antes, nem vi, tá ligado? Eu fiquei pesquisando aqui qual música eu vou telegram. Antes quiser, tá aparecendo aí embaixo, ó, o nome da música, tá ligado? A direção. E manos, mano, deu um trabalho pra eu deixar esse celular carregando. Então deixa o likezão aí, se inscreve no canal se puder, mano. Se não puder, também eu tô vendo, mas se puder, deixa o likezinho. Mas mano, se você quer virar inscrito daqui, tá ligado? Ver outros vídeos, ver outros react, que esse canal vai de games, de vlogs e de reagir. Então se você gosta de videozão assim, é aqui, demorou? Então é isso, mano, sem enrolação, vou ajeitar aqui, colocar o fone. 1, 2, 3 e play. Nós tá monstro hoje. Daquele jeito, né? Nós temos Flipado, cê é louco. E essa tag, filho? Tá ligado? Nós tem que lançar vários kits foda por dia. Yeah. Let's get it! Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Quanto mais você fala, mais a gente enriquece. Quem me protege não dorme, e assim que prevalece. Só não pisa no meu boot, que cê sabe o que acontece. Só não pisa no meu sonho, que assim você não cresce. Sem medo sei onde eu quero chegar, coordenada no azimuth. E pra quem disse que meus trap é fraco, nessa track eu vim pesar um mamute. Pra tá aqui eu vim do poço, cravejado no pescoço. Caveirinha tá num pitch, pô, trap gang até o osso. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Eu já te disse que é melhor tu sair correndo. O monstro que cês criaram tá evoluindo. Abençoado por Deus, eu sou desde pequeno. Fazendo certo pra ver minhas coisas fluindo. Eu nunca quis ser melhor que ninguém, mesmo a gente valendo o que tem fez. Eu tô de pé porque eu imagino algo além. Quero as notas e as joias também, mas primeiro quero a família bem. Na garagem uma eu vou com uma Benz, VVS brilhando na minha gang. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Engolindo esse beat eu tô. Quer ver meu flow, você me pede. Ok, voltou. Melhor correr antes que a Zed. Cauê e Caveirinha, né, filho? Caralho, rapaziada, vou falar pra vocês, manos. Jogar aqui, então vou falar com vocês, então vem comigo. Então, rapaziada, mano, já achei o trampo foda de Caveirinha e do Cauê, tá ligado? Do beat foda, a letra também, mano. Que som pancada, meu pilete. Que som pancada. E é isso, mano. Então, vou deixando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Não se lembra, deixa o likezão aí se puder. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho. Todo dia tem vídeozão umas 2 horas aqui no canal. Então, pega a visão. E, manos, valeu todo mundo que assistiu até aqui. Então, valeu, falou. Foi, rapaziada. Até amanhã, manos.